O cara voltou. Ei, vou te contar uma parada que você vai ficar de cara. Bombear, tá clear. Essa porta da minha cara não, fila da puta. Botei pro terra, botei pro terra. Dois lá, dois lá. Cima. Cima. Terra, terra, terra. Nossa. Terra. Que isso? Girando? Gira não, Sérgio. É, na esquerda aqui, aham. É, casinha do ar, só tem uma casinha. Vai, vai. Não entrei, não entrei. Tá costas, costas. Puxa costas. Puxa costas. Pode ir lá, tio Carlinho. Eu vou quebrar, Junior. Deixa que eu quero. Pode deixar. Eu quebrei já. Claro que tô. Caralho, que pet horrorosa. Ah, não tem aqui, tipo. Tá com até 4, viu, Login? Vem, Login, é aqui. Em cima da terra, parece que, ou da casa. Cat, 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 pegou. Vem, B, vem, B. Desce que eu já dominei Double Door. Você tá smocado pro Double Door. Vai, pode entrar. Abre Double Door, Scroll. Pode ter costas, tá, Luke? É provável que vai ter aqui, né? Vai entrar. Vai acho entrar. Difícil, acho difícil ter costas, acho difícil, mas pode ter. Você matou o Gap. Vem aqui, né? Comigo. Não se mexe mais, Cauã, não se mexe mais. Não se mexe, não abre, Cauã. Você pode estar na direita, Cauã, você não precisa abrir aí, velho. Foi. Acabou, ele saiu, ele saiu. Vai morrer também esse. Não morreu. Quando eu falar, vocês morrem. Caralho, não sei subir aqui mais dessa porra, velho. Pode ultiar agora. Cadê esses caras, velho? Deve ter ido tudo lá. Vem, B, planta. Vai ter rampa, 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 rampa. Planta, tá tudo smocado, relaxa. Vou tirar a cara agora, não consegue bombear agora. Boa. Mais um rampa, tira a cara. Nossa, Breaking Bad, calma. Ai, caralho, Gabriel. Você entrou na minha frente. Melhor um pouco. Nada a ver o que você tá falando, rapaz. O pai é a melhor das bombas que tem. O Gabriel me matou de ódio ali. Você puxou bomba, o cara apareceu. Na direita. É, seria.
Boa. Eu ia falar trilha. Desceu um. Desceu? Fora. Desceu, desceu um. Tá, eu tô descendo. Tá, eu já desci também, C4 nossa, um do outro. Nossa, terra. Digo. Nossa, que porra é essa? Mais um fora. Só que eu nem posso subir mais. Fora. Ah, como caga. Pera aí, filho. Deixa, vou ficar na... Ai, desceu, desceu o duto, caiu o duto, caiu o duto, calma. Subiu de volta, eu acho. Não pegou a C4. E aí, boa, boa, mais um. Mais. Tá em cima de você, Knox, no duto. Ah. Não. Tem pra B agora, agora tem. Calma. Tomei na smoke, velho. Achei que você tava olhando. Boa. Mais um aí no troféu. Boa, jogou. Perfeito. Certinho. Ui, ui. Deixa. Nossa, uma granada eu contigo. Eu quero trocar, aí. Mano. Botar aquela versão. Eu quero botar antiga, como antigamente. No... Eu compro pelo número. É, tá pelo mouse. Pelo teclado, quer dizer, tá tudo errado pra mim. Nada mesmo. Rush B. Bem B? B, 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 Rush B. Vai rodar. Luguinho, tô indo pelo ACT. Barana. Aqui. Carro, carro. Tá. Preso o carro. Só não morrer. Vem aqui. Pro B? Carro. Foi ainda B, não. Foi B. Entrou. Ah, tá só tem um carro ainda. Vai bem na esquerda. Banguei, alta. Não banguei não, banguei alta. Banana. Posso? Boa. Tem smoke caverna. Vai ter up carro, mano. Cuidado. Eu sei. Nice, tem mais um. Mais um. Ai! Nossa, voltou pra caverna. Caverna, banana e caverna. Mais um. Meu Deus. Legal. Vem quente, vem quente. Vê, nossa. Tem nip aqui. Nip 1. Faltei no meio do bomb pra vocês aí. Oi, tá. Peguei perdido nip. No meio. Cadê esse? Tá base, né? Base. Ah, você pega ele, você pega ele. Facada. Boa. GG. Caralho, 27 mais perto cada dia kill, que passa. Alpiniste, vai se fuder. 27 matou, hein? Kill. Matou, hein? Caralho, vai detonar. Tá aquecido já.